Vocês sabem que quando eu chego aqui vem coisa boa. Gosto desse astral. É o Réveillon mais animado, mais bonito do planeta. O Réveillon fala: quem tá feliz faz um barulho aí. Mas é interessante que a gente fala sempre aqui dos artistas que irão se apresentar ou já se apresentaram aqui no palco. Mas aqui nós temos também grandes artistas trabalhando em toda essa estrutura maravilhosa que a Prefeitura de Fortaleza preparou especialmente para vocês. São os técnicos, montadores, a galera toda da equipe técnica. Parabéns do som, da luz, iluminação, do caminhoneiro, todo mundo. Parabéns pelo trabalho de vocês. Já há 10 anos eu apresento esse Réveillon, mas esse ano a Prefeitura de Fortaleza está dando esse presentão maravilhoso para vocês. De parabéns ao prefeito e toda a equipe da prefeitura. Daqui a pouquinho aqui no palco ainda. Já passaram por aqui. Aí vocês vão falando aí, ó. Paulo José já passou por aqui. Jorge Aragão. Daqui a pouquinho tem Vanessa da Mata. E ela tá ouvindo já. Cadê, ó? Vanessa da Mata, daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho tem Getúlio Abela. Abelha tem Luísa Sonza. Tem Xande de Avião, tem Natanzinho, Márcia Felipe e a galera mais animada de todo o planeta, essa turma maravilhosa. Siga a luz na galera, siga a luz na galera, pra gente receber com muita vibração, com muito barulho. Quem tá feliz faz barulho, faz barulho, faz barulho, faz barulho. Faz barulho. Do Réveillon de Fortaleza, Vanessa da Mata. Ai, eu tô com fome.